O terror do céu retornou aqui. Vamos capturar alguns humanos. Olha só, tem um dando bobeira. Vamos lá, vamos lá. Tá de costinha? Ah, não. Errei. Vamos de novo. Oh, tô tomando tiro. Calma, calma. Aí, o Carnotauro passou e atrapalhou ele. Perfeito. Nossa, quase que eu peguei. Passou perto essa. Passou perto. Ah, quase. Não vai dar, não. Só deixa eu descer um pouquinho aqui, peraí. Pronto. Aí, a gente recupera. Onde é que eles estão? Desapareceram? Ali tem um. Ui! Não! Ah! Não! Ele conseguiu acertar em mim! Como isso é possível? É preciso saber se controlar. O terror do céu novamente está em ativa. Caraca, já tomei uma. Aí, ó. Esse aí. Peguei. Ninguém mandou dar bobeira, amigão. Ah, ele caiu. Ó. Toma. Aí mais uma. Toma. Ué? Toma. Ah, agora já foi. Entrou em choque. É, ué. Aquele indiozinho, eu acho que eu consigo pegar ele. Ninguém tá olhando pra trás? Perfeito. Aí, ó. Aí, peguei. Ah, mas eu tomei um tiro. Oh, consegui ainda. Eita. Não sei como, mas consegui. Aí. Aí, peguei. Muito bom. Cai aí, amigão. Toma. Aquele ali, ó. Aquele aí. Caraca. Desviei do monte agora. Só deu pra ver os barulhos. Aí. Ah, não deu. Toma. Vou pegar. Tô mordido. Não. Nossa, 6 de vida. Mayday, mayday. Preciso de ajuda. Mayday. Mayday. Tá, ali tem, ó. Vou poder comer. Caraca, ele quase me acertou. Pronto. Vamos se alimentar. Vai, se alimente. Mais um pouquinho. Pronto, perfeito. Ele tá ali, ó. Pulou um murinho ali pra tentar me ver. Aí, ó. Ah, não. Não é possível. Tá de brincadeira. Tá na hora do Dilofossauro de Fogo entrar em ação. Toma veneninho. Toma veneninho. Aí, ó. Boa. Toma. Aí, mordida. Toma, mordi. Ai! Não! E eu tenho várias mordidas nele. Não sei como é que sobreviveu. Bem louco. Entramos novamente em ação aqui. Ali, ó. Vamos tacar uns venenos ali, ó. Toma. Aí, beleza. Bora, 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 bora. Vamos lá. Vamos tacar terror aqui. Com licença. Excuse me. Aí, ó. Tá, tem um ali. Toma. Peguei. Mordi. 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 Entrou em choque, ó. Entrou em choque. Tá desesperado. Aí, eliminei. Não, pelo menos eu eliminei. Tá valendo. Aqui é vida de Dilofossauro agora. Vida difícil do Caraca, levaram o maluco. Eu vou pegar a carta de costa aqui, ó. Carta de costa. Ah. Quase. Tô mordido. Toma veneno. Ah, esse aqui tá envenenado. Aí, já era. Haha, eliminei. Opa. Consegui, muito bem. Ai, fogo, fogo. Ai. Quase que ele me acertou. E aperta no botão. Mas a gente tá indo bem. Relaxa, galera. Aqui. Legal que eu errei tudo que eu atirei. Guspi veneno à toa. Caraca, tá pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo. Quanto fogo. Ai, ele tá atrás de mim. Aí já era. Toma, toma, toma. Eliminei. Ah, desculpa aí. Não vou poder ajudar. Mas pelo menos eu eliminei aquele ali que tava te atacando. Obrigado, amigo. Aqui, ó. Retaguarda. Mordi. Tá, acertei alguns. Nossa, e tomei só uma na cara. Só uma. Aqui, ó. Vamos tacar aqui na frente, que daí eles passam e recebem o nosso veneno. Oh! Tá de trollagem, né, amigo? Tá de trollagem. E foi levado. Toma. Ah, pena que não conseguiu ser levado ali pra mais adiante. Mas foi bem. Obrigado, Piteira. Retornamos aqui. Toma. Tô mordido. Toma aí. Ah. Não. Ah, tomei. Outra vez? Tô aqui escondido agora, esperando. Chegou. Bora. Ah, não. Ha.
Tá zoando, né? Tá zoando, não é possível. Não é possível, é trollagem isso, é trollagem. Bora, bora, bora. Acelerar. Vamos tentar acertar aqui. Ih, fogo. Fogo é sinistro, vamos sair. Aquele cara ali tá sozinho. Ah, quase peguei. Ah, quase peguei de novo. Toma. Mas eliminei, já tá valendo. Tá, o cara tá tocando fogo ali. Beleza. Vamos só tentar encontrar um local. Aqui, toma. Não pegou? Ah, não pegou. É que eu tô pegando fogo agora, então, tipo, não tem como eu agarrar, infelizmente. Tá ali, ó, deitaram ele. Conseguiram pegá-lo. Ah, é tu, amigo. Ah, quase. Ai, ai, socorro. Corre, corre, corre. Corre. Eu vou ficar deitado aqui, no meio do mato, recuperando. 12 segundos depois... Toma. E aí, surpresa? Ah, foi salvo, velho. Foi salvo. Ah, mas não foi dessa vez. Retornamos aqui como raptores sinistros. Vamos saltar? Pronto. Toma. Quase, quase. Foi no susto ainda que eu saltei. E pegaram ele e nem conseguiu sobreviver. Boa, time. Isso aí. Trabalho em equipe. Tá, vamos esperar aqui o momento certo. Calma aí. Tá rolando muito ataque. Caraca, vai passar todo mundo. Fogo, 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 socorro. Tô pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. O cara tá atrás de mim. Toma. Já era. Ah, mas o outro tá vindo ajudar, velho. Ah, não creio. O outro veio é sempre assim. Sempre tendo gente pra ajudar. Calma, calma, ali, ó. Tô vendo eles. Vamos esperar, vamos esperar. Espera, foi, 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 foi. O último aqui. Ah, quase. Quase. Aí, ó. Tô. Peguei. Já era, ninguém vai te salvar. Ah, salvaram, como é que salvaram? Ah, não creio. Eu não estou suportando mais. Estamos agora de Tupandactylus. Tupandactylus vai mostrar o que é que manda. Mostra aí, menino. Deixa eu ver aqui. Aquele lá, ó. Toma. Toma a cabeçada. Toma. Nossa, quase pegou. Quase, passou perto. A gente foi bem. Vamos de novo. Peraí, peraí. Toma. Cara, que cabeçada mítica que eu dei no cara. Mas beleza, pelo menos agora eu me... Tem que me curar. Vamos descer aqui. Bora descer. Opa, opa. Bora descer. Opa, opa. Bora descer. Aí, agora sim. Deu uma loqueada aqui. Cara, tô cego, velho. Não tô vendo nada. Vamos sair antes que eu tome tiro. Tá, me afastei. Beleza. Toma. Vamos pegar a altura aqui e descer a toda velocidade. Foi. Toma. Ó, ó, ó. Ah, quase passou perto. Subi de novo. E bora descer. E aquele ali, ó. Aquele ali. Ah, toma. Acertei. Mais uma. Toma. Acertei. Ai. Socorro. Não tô vendo nada. Quase. Ali, ó. Toma. Acertei. Muito bom. Toma. Acertei. Mais uma. Ah, mais uma. Pera aí. Aquele ali. Um diozinho. Ah, quase, passou perto. Estou indo bem. Então, pelo menos eu estou conseguindo acertar, né? Mas eu não estou conseguindo finalizar. Esse que é o problema. Mas a gente está indo bem aqui. Estamos indo bem. Já dei umas 30 cabeçadas em todo mundo. Toma mais essa. Toma mais essa. Calma. Vou recuperar aqui um pouco. Deixa eu ver para onde a gente vai. Cá. Tem que ser esses aqui mesmo. Aí, foi. Ah, eu não vi que era um trapper. Mas bom, pessoal, aí vai ficando por aqui. Então, eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês. Tudo de bom. Até mais e tchau. Fui.